Salve, gurizada. Voltei, o canal tá voltando ativo e é o seguinte. Bah, meu, tem um bagulho que eu fico muito puto. Que é isso. Barulho de carro e de moto, fica fazendo esse barulho, esses carniças desgraçados, filho de uma puta. Ah, mano, vai se fuder. É de dar raiva, meu. Ah, os negros assim, cheio. Bota os canos mais finos que o pau deles. E daí... vai se fuder, lá. Eu tô achando que meu ouvido é o quê? Ficar gritando essa bagaça, vai se fuder, meu. Bah. Eu fico puto, eu pistola com esse bagulho, meu. Tá ligado? Beijo, participação especial Wesley aí, gurizada. Quer participar, Wesley? Tá, e não quer. Pablo? Ah, então tá. Então não tem participação especial porra nenhuma. Ô, quem quer participar aqui? Não, ninguém quer participar do meu canal. Então eu fico sozinho, como sempre. Na rua aleatória pergunta alguma coisa. Meu, o que tu acha dos canudos? Ai, hoje, chega assim. O que tu acha dos canos? Esse, ó. E meu, que tu acha dos canos finos? Vai que é tua. Vai que é tua, Vinícius. Ô, meu, quer participar do vídeo do meu canal? Não. Ah, vai mal. Vai mal. As pessoas estão muito ignorantes hoje em dia, cara. Drogado é tu e tua avó. Impotente é teu avô. Foda-se. Não te perguntei. Mas é grosso. Mas eu sabia que tu traficava. Eu trafico cu de prostituta que nem tu, não tá sabendo? Se aparecer o meu rosto nesse canal, eu te processo. Tá bom, pode processar então. E eu vou usar isso como desculpa. Ô putão! Ô seu puto, enfia esse guarda-chuva no teu cu, arrombado, tá gravado tudinho. Não, é que ele gosta de botar o cano no cozinho masculino. Sim, é viado. Vai, meu, vai. Ô, pera aí, silêncio aqui que nós temos que continuar o assunto principal, gurizada. Que é esses putos que ficam com essas motinhas, velho. Vem com umas garelhas do caralho, tá ligado? Vai, meu, vai, puta que eu pariu, meu. Não, vai dizer que não é de se irritar. Vai dizer que não é de se irritar. Aí vem aqueles caras com um escorte do caralho. Vai se fuder, meu, bah. Eu pistola com esses bagulho, bah, não tem como. Como é que eles fazem isso? Meu, bah, não tem como. Muito drogado, muita droga. Uma coisa. Bagurizada. Eles fazem. Bagurizada. Era isso por hoje, meu, bah. E o canal tá voltando ativo agora, toda quarta-feira, 6h30 tem vídeo. Agora não é 6h30.